mais uma resenha de perfume. Hoje, uma resenha que eu tava muito ansiosa para fazer e que, assim, eu acho que é uma daquelas dicas que super vale ser compartilhada, que é a resenha de White Musk Flora da The Body Shop. Esse perfume acabou de ser lançado e é um lançamento da The Body Shop que eu acho que foi bem pensado até a época para lançar ele, porque ele tem tudo a ver realmente com essa vibe de primavera. Ele foi lançado ali bem no início mesmo da estação. E é um perfume que é delicioso, extremamente feminino. Mantém, né, a identidade da linha Musk, que é aquela identidade de ser algo mais fresco, mas ao mesmo tempo feliz, sutil, limpo e confortável de usar. Esse é um perfume extremamente elegante. É um perfume que, se você conhece e você gosta de florais com aquela sutileza feminina e um leve atalcadinho, você vai se apaixonar por ele. Com certeza vai fazer dele a sua assinatura. E uma assinatura olfativa que vale muito a pena, porque ele é realmente muito gostoso. É um perfume que me surpreendeu e, assim, me encantou de cara. E eu acho que esse perfume, ele meio que vem como um reforço do que eu já vinha sentindo. Eu já vinha percebendo há algum tempo que eu tava gostando dos perfumes mais florais, aqueles florais limpos, com a pegada bem elegante e bem, assim, clássica. E quando eu me encontrei com o White Musk Flora, isso, assim, brilhou e acendeu mais ainda na minha mente. Ele é um perfume, como eu disse, que tem um atalcadinho ali, mas é um atalcadinho que faz você pensar um pouco em maquiagem vintage, em maquiagem Guerlain. Por causa disso, diria você que, se você gosta de Meteor Hits, né, o perfume Meteor Hits da Guerlain, você deve provar o White Musk, porque talvez aqui você encontre uma opção bem mais em conta do que o Meteor Hits, e que vai naquela mesma linha, perfume fresco, ultra feminino, com um empoadinho ali que te deixa com aquela sensação clássica, aquela sensação imponente, aquela coisa de finesse, sabe? Ele é um perfume que abre com nota de bergamota e pimenta rosa, e aqui você sente, assim, essa pimenta rosa ali do início como um toque ardidinho, assim, gostosinho, que dá uma coisa curiosa nele, faz você curiosar. Deixa eu ver que cheiro é esse, quem é este perfume, sabe? A pimenta vem ali para dar aquele toque, e eu acho que a mistura da pimenta com a bergamota faz com que ele realmente abra gostoso, interessante, fresco também, mas com aquele quê? E aí ele vem com as flores, né? Ele é um perfume que tem peônia e lírio do vale. E esse lírio do vale você vai sentir, sim, né, nessa fase de coração, até o fundo dele. É aquela parte que fica no meio, fica por mais tempo, porque você mantém sentindo a flor, o cheiro da peônia, com aquele toque do lírio, dando um leve atalcado que faz a fragrância ficar envolvente e ficar em você, sabe? É um perfume que ele é gostoso porque você sente como se ele estivesse te abraçando, como se fosse um abraço fofinho, de uma roupa de cama, parecida com essa minha aqui, ó, com essa minha colcha da cama, que é rosa com patchworks, em floral. É como se você tivesse sendo abraçado por algo assim, que é fofo, é feminino, é delicado, mas é gostoso de sentir. E esse atalcado que o lírio traz para ele, graças ao almíscar, que sempre na linha de Musk da The Body Shop vem como nota principal de fundo, acaba mantendo ele um perfume fresco, um perfume leve, um perfume extremamente gostoso. E aí vocês me perguntam, Lali, como é a fixação e a projeção de White Musk? White Musk, ele não é um perfume que seja extremamente marcante. Não é aquele perfume que você entra e, ele chega e todo mundo olha. Não. Ele é um perfume sutil. Ele é um perfume que caminha com você ali de mão dada. Ele não se sobrepõe à sua pessoa. É um perfume que, quando as pessoas sentirem você, elas vão dizer: ela está cheirosa. Digo isso porque esse final de semana eu usei esse perfume e fui abraçar uma amiga. Fui abraçar a Jessie e ela disse: nossa, Lali, você está muito cheirosa. E eu dei risada e fiquei quieta, não comentei qual era o perfume. E ela disse: nossa, que cheiro bom. E já tinha, gente, bastante tempo que eu tinha aplicado ele. Eu quase já nem estava mais sentindo ele à minha volta, mas ele estava ali, em mim. E ela tomou aquele sustinho, assim, gostoso, de quando você conhece um cheiro que é bom e ele te instiga, sabe? Ele é esse. Ele é aquele perfume que ele vai ficar com você ali, conversando, interagindo, te envolvendo.
A duração dele, média na minha pele, é de cerca de 6 horas a 7. Ele não é um perfume que dura muito. Ele é um perfume que ele é mais sutil mesmo, ele é mais tranquilo. Ele é um perfume para que você consiga usar em diferentes ocasiões. Por isso que eu acho que ele se comporta muito bem como uma ótima assinatura olfativa. Porque ele consegue passear bem, acompanhar desde o dia que está mais quente e abafado até aquele dia que está super fresco, ventinho frio, sabe? No frio. Ele, pra mim, eu acho que em dias chuvosos que eu experimentei, ele me deu a sensação de que muito provavelmente no inverno, um pouco mais, né, presente e a temperatura mais baixa, que ele vai ser assim, aquele perfume que você vai sentir o lírio predominar mais do que a peônia. E pro dias quentes, o lírio fica ali, lado a lado com a peônia, só dando aquele leve toque de maquiagem, aquele leve toque que cheira blush, que faz você pensar em Guerlain. Desde o início eu sempre disse isso a vocês, nos posts da comunidade, lá no Instagram, que esse é um perfume que para mim me lembra muito os perfumes da linha Guerlain, da família Guerlain. Se você gosta da vibe Guerlain, que tem sempre aquele toque levemente vintage, né, graças ao Guerlainade, você vai gostar bastante de White Musk Flora, tá? E assim, eu diria para vocês que é o perfume que, para quem já gosta e já conhece outros florais que vão na linha dele, como o Zara White, o Forever Never da Dior e o próprio Meteor Hits da Guerlain, vai com certeza gostar muito. É um daqueles que você conhece, se apaixona e chama de seu pra vida, tá? É isso, essas são as minhas considerações sobre White Musk da The Body Shop. Se você já provou esse perfume, se você conhece, comenta aqui o que você achou. Se você ainda não conhece o White Musk, olha, super, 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 devo te dizer que você precisa conhecer este cheiro. Você pode até não trazer ele para sua vida, mas conheça porque é um daqueles que desperta curiosidade e faz a gente se sentir mais inspirada, tá bom? Nos vemos em breve em mais um vídeo. Beijos e tchau! Música.